father fought Donna. Grito Marcial. Saudações, amigos, curto o programa Grito Marcial. Esse é um programa muito especial com uma pessoa que eu tenho uma admiração imensa, que é com o professor Bombril, Edgar Bombril. É um português capoeirista, hoje mora em Londres, mas tem um trabalho fantástico, tanto como professor de capoeira, mas seu trabalho videográfico também. Eu já aproveitei algumas cenas dele ali, roubei a imagem da internet, coisa feia para dedéu, mas aconteceu, professor. Então, para a gente começar a entrevista, nos fale com quem você treinou de aluno até os dias de hoje. Muito obrigado, Edson. Muito obrigado ao Grito Marcial por este convite. É um prazer estar com vocês aqui no canal. Então, eu comecei a capoeira quando tinha 13, 14 anos de idade em Portugal. Após ver um filme Only the Strong com o mestre Amei e Marta Cascos, foi um filme que ajudou muito a promover a capoeira na Europa e no mundo. Se não estou em erro, no Brasil chama-se Desporto Sangrento. Então, meus amigos e eu, mais por pressão na altura dos meus amigos, que eu treinava outras lutas na altura, e me chamaram para ir treinar, então, Big Mac, Tito Patch. A gente foi para a praia treinar os movimentos, as acrobacias, e foi assim que eu comecei na capoeira. Nessa altura não havia capoeira na minha cidade, tinha em cidades perto, como o Betão, hoje em dia mestre, mais longe, 300 km, tinha o mestre Abdullah. Então a gente ia treinar com eles, pegar movimentos, ir a rodas e eventos e passar para os amigos na minha cidade. Em 1998, chegou na minha cidade dois contramestres, contramestre Canhão e o contramestre Namorado, e duas monitoras, Xará e Bengala. Elas ficaram pouco tempo, uns 2-3 meses, não estou em erro. Então a minha base até hoje de capoeira é o contramestre Canhão e o contramestre Namorado. O contramestre Canhão também, depois, devido a problemas familiares, voltou para o Brasil uns 2-3 anos depois. Então toda a minha base de capoeira é o mestre Namorado, que eu vejo até hoje em dia como meu mestre. Treinei com outras pessoas, esteve na cidade uma pessoa que eu gostava muito também, que era o contramestre Kryptonita, que eu tive o prazer também de ir quando fui ao Brasil pela primeira vez ficar lá. Uma das maiores referências que eu tive na capoeira para mim é o mestre Fumé, que também quando ia para o Brasil sempre me acolheu. O mestre Burguês, quando eu ia para o Brasil também, ficava lá na academia. Tive muita gente que eu tive o prazer de treinar e treino até hoje, mas esses seriam as minhas referências. E com certeza o mestre Namorado, que ficou 12 ou 13 anos em Portugal, hoje em dia não faz mais parte do grupo Movezenza, mas continua sendo o meu mestre e tenho muito a agradecer. Então, professor, nos fale o que você acha ruim na capoeira, o que te entristece na comunidade da capoeira. Me deixa triste na capoeira. Então, eu acho que nada me deixa triste na capoeira. Eu acho que se nós melhorarmos a nós mesmos, nos olharmos no espelho, a capoeira por si vai melhorar. É fácil de ver o que as outras pessoas estão fazendo de errado, mas difícil é a gente nos ver nós próprios. Então, se a gente melhorar, aprender com a história e nos programarmos para ter uma capoeira melhor, deixarmos uma capoeira melhor para os nossos alunos, para os nossos filhos, para a comunidade, a capoeira, em modo geral, vai melhorar bastante. Então, acho que seria a minha mensagem para quem está aqui no canal, seria como é que nós podemos melhorar a nós mesmos, para com isso melhorar a capoeira, seja 1%, seja cada um do modo que puder ajudar a capoeira, e com certeza a capoeira melhorar bastante, em vez de ver os erros e o que nos deixa triste nos outros. Eu acho que essa seria a mensagem fundamental.
Então, professor, como é que a sociedade na Europa visualiza o capoeirista? E como está aí a comunidade da capoeira na Europa? Nós sabemos que aqui no Brasil já passamos por muitos problemas em relação à questão de grupo. Como é que é isso aí na Europa? Eu acho que a capoeira é bem vista na Europa e para o europeu. O europeu, em modo geral, gosta das coisas brasileiras, a alegria, a paixão, tanto seja no futebol, no samba, na língua portuguesa. É um povo maravilhoso, é um país belo de natureza, como diz a música. E então acho que é bem visto. Desde que o capoeirista seja profissional e saiba trabalhar, o europeu vai receber de braços abertos. Tanto seja para ele, para ela, para os amigos, para os filhos, em modo geral é bem visto. Em relação a grupos e como é que a gente está, acho que a mentalidade brasileira, do europeu também é um pouquinho diferente, não tem aquela rivalidade que existia, também é uma coisa que eu acho que vem mudando com o tempo no Brasil, mas por uma questão de ser uma mentalidade diferente e também uma necessidade de se dar com os grupos à volta, por haver menos capoeira, eu acho que a comunidade é um pouquinho mais unida na Europa. Não é todo mundo unido, como não vou dizer que todo mundo é unido, a gente acaba se dando bem com quem a gente tem uma melhor relação, e há pessoas que a gente não se dá bem, então não é tão unido. Acho que isso é uma parte do ser humano, do ego, e não só, tanto meu como dos outros, então acaba tendo. Então não é tudo, como se diz aqui, mar de rosas, mas acredito que seja um pouquinho diferente. Também acredito, espero que no Brasil está mudando e vai mudar com o tempo. Vai mudar com o tempo. Professor, se você pudesse jogar hoje com uma pessoa, com quem seria? Alguém que eu escolheria para jogar, essa é fácil, com certeza seria o mestre Namorados, o meu mestre, que é sempre uma pessoa que eu tenho muito a agradecer, e é sempre bom jogar com o teu mestre, apesar de hoje em dia não fazer mais parte do grupo Muzenza, mas tenho bastante carinho por ele e agradeço bastante os ensinamentos, e é sempre bom jogar com o mestre, dá sempre aquele arrepio, já estou até arrepiado de falar o nome dele, e então seria um prazer, e com certeza a gente ainda vamos jogar bastante nessas rodas do mundo e da vida, então agradeço bastante. Meu amigo, você como professor de capoeira, você sabe que a capoeira ela carrega junto com ela um fator histórico muito grande relacionado à escravidão. E isso, para quem mora no Brasil, atinge até hoje. Nós sabemos o descaso que foi após a escravidão, na época da escravidão, com todo o povo que descende dos escravos. Inclusive, eu, apesar de eu ser uma pessoa caucasiana, meu avô era de cor negra. Então, isso está muito enraizado na gente. Então, a capoeira, ela reflete como um símbolo e como um fator incrível de resistência e liberdade. Você sendo português, você sendo europeu, como lidar com essa raiz, com essa coisa que fica no brasileiro, para quem pratica capoeira aí na Europa? Então, uma pergunta bastante interessante. Com certeza a capoeira
é um ponto de reflexão da escravidão e da história do Brasil e da mesclatura entre a África, o Brasil e Portugal. Com certeza a gente, acho que todo mundo que ensina capoeira pelo mundo passa isso para os alunos, ou tenta passar. Não vou dizer que a gente tem como viver isso no dia a dia, sentir o que o povo brasileiro tem passado ao longo dos anos, com a história, tanto os capoeiristas ou não, mas de um modo geral, acho que todo o professor ou mestre capoeira que está pelo mundo está passando essa história o máximo possível. Então, um ponto de reflexão, apesar de eu ser português, ter nascido em Portugal, os meus pais são angolanos, então vieram de Angola e sempre passam também a história e o ponto de vista deles. Eu tento transmitir isso, mas não é uma coisa que eu passei do mesmo modo que eles passaram. Então, acredito plenamente que é uma coisa que é passada pelos profissionais da capoeira, mas com certeza a gente não é outro, é outro mundo, é outra experiência, mas essa reflexão continua e sempre continuará ligada com a história do Brasil e da cultura brasileira e africana, vai se mantendo, e é uma coisa boa para a capoeira, o mundo, aprender essa reflexão. Grito marcial.